Vai, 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 vai
Vai, cuidado, cara, com o goleiro tem que ser ladrão, olha o ladrão. É que ele não sabe ficar de esquerda, ele não tem que ir. Porra! Pra frente, sai da banheira! Vai! Vem fotografar, as testemunhas. É, tá ligado, pela torcida aqui, ó. Aumentou o valor do passe, era uma meiota, agora eu vou botar mais um peito. Vai deixar passar, vai deixar passar. Que perna, pô, vai, segura, pô. Tem mão não, é? Realmente é bacana aqui o bar. Américo, filho! A culpa não é de Américo, não. Vai, Roberto!
Decidiu. Ah, ele só tem uma prata. Correu pro lado errado. Só tem uma prata. Tem esquerda. A gol, a gol! A gol, a gol! Isso, valeu, valeu, bola! Pode chutar que o goleiro é Ricardo, rapaz! Já tô aqui, já tá rebolando agora. Quer jogar? Não joga pra mim, não, pai. Vai, pega no pé. Quer jogar? Joga, mas não engana, não. Torre, torcido, torre, não é direto, não. Cartão pra ele, torre. Cartão pra ele. Melhor jogador em campo. Estamos aqui com o artilheiro aqui do Cebalé. É um grande jogador, né? E a altura. Ele vai falar aqui, é muita dificuldade na partida aí. O jogo tá bom, tá bem movimentado. Nós estamos executando o que nós treinamos durante a semana, né? E vamos batalhar para o segundo tempo jogar melhor um pouquinho. E eu vou dizer que os técnicos administrativos não se prepararam para a partida. Aí realmente eles entraram desfalcados, né? Alguns jogadores não puderam vir. Deu um problema no aeroporto, problema de passagem. Naldinho. Mas vamos ver no segundo tempo, Naldinho, se a equipe melhora, né? Oi. Naldinho, é uma partida difícil, mas vocês estão vencendo 2-0 e aquele lindo gol ali. Conta aí como é que foi a história desse gol aí. Bom, em respeito da partida, é uma partida comemorativa, onde cada vez mais aumenta nossas amizades e nossa confraternização. Isso é bom nesse meio de trabalho, né? Que a gente está, um ambiente já cansativo, final de anos. Isso é bom. Enquanto a jogada aqui, a gente lá, para analisar bem, que viu que eu estava entrando pela incidência, outro cruzou e eu não tive mais o que fazer, tem que gostar da camisa. E a equipe adversária, os técnicos administrativos estão oferecendo resistência aí? Então, sempre foi um adversário difícil para a gente, que inclusive na última confraternização eles desceram, né? E agora nós estamos sendo felizes, estamos com o placar do Atlético. Alguma estratégia aí para o segundo tempo? Não, não temos estratégia, a gente apenas vamos fazer algumas substituições com alguns que estão um pouco cansados e vamos manter o ritmo do jogo para que essa vitória seja consagrada hoje. Muito bem. Ah, rapaz, aí. Falou. Não parece até que foi jogador do clube. Começa. Estamos aqui com o Américo, jogador representando os técnicos administrativos. E aí, Américo, a equipe perdendo por 2-0 e alguma estratégia para o segundo tempo? Com certeza, a gente vai mudar o ataque não está bem, né, nesse primeiro tempo. No segundo tempo a gente vai entrar com mais rigor, já que o time deles cansou. Tem muita gente aí já saindo, querendo sair. A gente vai investir nesse ponto aí para ver se a gente vira o jogo. E os técnicos administrativos vão ficar com a moral lá em cima, como sempre. Agora thank you.
só. Vai, vai, vai.
Vamos, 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 v
Então, gente, tá, a bola tá com elástico amarrada no pé. Agora essa até que tá colada no meu pé.